السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين أما بعد respeitados irmãos no nosso programa de tafsir na semana passada, nós paramos precisamente no versículo 99. Por essa razão, o programa de hoje vai retomar a partir do versículo 100 do Surat Al-Ma'idah. E neste versículo, Allah subhanahu wa ta'ala nos revela, dizendo: Bismillahirrahmanirrahim. قُلْ لَا يَسْتَوِي الْخَبِيثُ وَالطَّيِّبُ وَلَوْ أَعْجَبَكَ كَثْرَةُ الْخَبِيثُ فَاتَّقُوا اللَّهَ يَا أُولِي الْأَلْبَابِ لَعَلَّكُمْ تُفْلِحُونَ. Caros irmãos, no nosso programa anterior vimos que Allah subhanahu wa ta'ala nos versículos 97 e 98 diz: اعلموا ان الله شديد العقاب وان الله غفور رحيم. Este é o versículo 98, mas o versículo 97 Allah diz: جعل الله الكعبة البيت الحرام قياما للناس والشهر الحرام والهدي والقلائد ذلك لتعلموا ان الله يعلم ما في السماوات وما في الارض وان الله بكل شيء عليم. No cômputo geral, estes dois versículos trazem ou revelam um princípio. E este princípio é o conhecimento de Allah subhanahu wa ta'ala, que abrange todas as coisas. Portanto, o crente deve estar ciente de que uma das qualidades de Allah é que ele é conhecedor de todas as coisas. E o conhecimento de Allah não só é abrangente, como é perfeito. Conhecimento de Allah. Porque Ele é o Criador. Portanto, Ele melhor do que ninguém conhece a sua criatura. O conhecimento do ser humano tem a imperfeição do ser humano. Tem as limitações do ser humano. Agora, Allah é ilimitado. Allah é perfeito por excelência. Logo, o seu conhecimento também tem as mesmas qualidades. É um conhecimento perfeito, é um conhecimento abrangente e profundo. Portanto, não há limitações. Sendo assim, isto vai se refletir naquilo que Allah revela, a legislação de Allah, e aquilo que o ser humano faz para si mesmo também vai refletir essa diferença entre Allah e suas criaturas. Razão pela qual os profetas de Allah, os álimos que seguiram esses profetas, todos eles sempre ensinaram que a melhor coisa é aquilo que Allah revela. Portanto, aquilo que Allah nos revela, aquilo que Allah nos dá, aí nós vamos encontrar a abundância da misericórdia de Allah subhanahu wa ta'ala. Porque só Allah é que conhece o que é que beneficia ou prejudica o ser humano. Portanto, quando Allah ordena uma coisa, porque sabe que é aqui onde reside o bem das suas criaturas. E quando proíbe algo, é porque esse algo é prejudicial. Por mais que nos aparenta alguma vantagem, muitas vezes nós pensamos que o mal está naquilo que o Dini nos manda fazer e o bem está naquilo que nós próprios escolhemos. Mas Allah subhanahu wa ta'ala, em muitos versículos, sempre revela-nos: Wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Allah conhece e vós ignorais. Isto aplica-se em todas as coisas. Não é só em termos de alimentos. Quando Allah diz que não devem consumir a carne de porco, porque o porco é imundo, porque é prejudicial.
A partir daí, um verdadeiro crente não espera pelo depoimento da ciência. Vamos supor que a ciência confirmasse que a carne de porco é saudável, mas Allah já disse que é imundo. Então, nós vamos deixar de seguir o que Allah disse, porque a ciência diz o contrário. Então, estaríamos a adorar a ciência. Portanto, é suposto que qualquer crente que diz La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, por mais que não perceba a razão da proibição, ele está ciente de que Allah proibiu porque é prejudicial. Quero o meu bem. Entretanto, nós às vezes temos esta mania do ser humano. Escolha, não, mas é verdade que a religião diz isto, mas o cientista fulano, ele, através de estudos que duraram 30, 40 anos, diz que não, isso é bom. E o muçulmano começa já a oscilar no meio disto. Um crente não pode vacilar, um crente não pode oscilar. Ele assume que se Allah proibiu, porque é prejudicial. E se Allah permitiu, porque é benéfico. Isto não se manifesta apenas nas questões de alimentos. Até pensamento, até o próprio conhecimento. O próprio conhecimento. Vejam, Allah diz que criou o primeiro homem, Adam alayhi salam, um ser humano completo. Entretanto, houve uma teoria que dizia que não foi assim. Ele começou de macaco, depois começou a evoluir. E o mundo todo começou a oscilar. Diz que não, mas aqui é a ciência que está a falar. As pessoas não conseguiram, na devida altura, discernir e ver a diferença entre ciência e ignorância. Aquilo era uma ignorância. Chamaram, infelizmente, de teoria científica, mas de científico não tinha absolutamente nada. E hoje, alhamdulillah, o próprio mundo que defendeu essa teoria já amadureceu e tomou consciência de que, na verdade, nunca se tratou de uma teoria científica. Estimados irmãos, não pensem que eu estou a dizer aqui que nunca existiu a teoria da evolução. A evolução no mundo é algo que toda a gente vê. O próprio Nabi alayhi salatu wasalam, antes da ciência de Darwin, já nos fala da evolução do ser humano. Diz que Allah subhanahu wa ta'ala, quando criou Adam alayhi salam, tinha altura de 60 pés, mas depois foi reduzindo, a criação foi reduzindo até o tamanho que hoje se encontra. Isso é evolução. Portanto, antes de Charles Darwin, o Nabi já falava disso. Agora, o que a ciência não disse, muito menos a revelação, é que a evolução pode acontecer a partir de uma espécie para outra. Isso nunca aconteceu. Dizer que o gato que estamos a ver hoje convive conosco, no passado, era um pássaro. Foi evoluindo até que se tornou no gato que hoje conhecemos. Pássaro é uma espécie, gato é outra espécie, que evoluiu. E depois nunca nos explicaram também por que esse processo evolutivo parou. Porque é verdade, o ser humano começou como macaco, depois foi evoluindo. Hoje em dia temos homens, temos macacos. Em que momento parou essa evolução? Nunca ninguém nos falou isso. Mas como eram nomes renomados que defendiam essas falsidades, o mundo acreditou. Então, aqui também temos que partir desse princípio que, nestes dois versículos, Allah coloca aqui e sublinha o princípio de conhecimento perfeito e absoluto de Allah. Depois dessa introdução, então, é onde vamos perceber o versículo 100. Allah diz, قُلْ diz, ó Muhammad, لَا يَسْتَوِ الْخَبِيثُ وَالطَّيِّبُ não são iguais, não são equiparáveis o maligno e o benigno, o imundo e o puro, não são iguais. وَلَوْ أَعْجَبَكَ كَثْرَةُ الْخَبِيثُ mesmo que te agrade a abundância do maligno. Vamos dar um exemplo. Água e cerveja. São iguais? Não são. Mas, entretanto, há mais bêbados do que bebedores de água.
Então, vamos dizer que porque há mais pessoas que bebem, cerveja é boa coisa? É isso que Allah está a nos dizer. وَلَوْ أَعْجَبَكَ كَثْرَةُ الْخَبِيثِ. Mesmo que te agrade a abundância do mal, não é boa coisa. Então, a quantidade de pessoas que praticam o mal não deve justificar esse mal. Esse não pode ser critério. A maioria não pode ser critério de avaliação entre o que é bom e o que é mau. Portanto, o que é bom, por mais que seja praticado por uma única pessoa, você segue porque é bom, porque é a verdade. Não importa a quantidade de pessoas que assumem esse bom. Nabi Ibrahim alaihi salam, na altura quando apareceu, estava sozinho, único crente na sua comunidade. Depois começou a fazer o da'wah, mais tarde alguns, mas ele no início ele estava sozinho. E é por essa razão que o Corão Al-Karim diz: Inna Ibrahim kana umma. Ibrahim sozinho representava uma nação. Não é pelo tamanho de Ibrahim, mas é pela verdade que ele defendia. Então você, quando está do lado da verdade, você é a maioria, mesmo que esteja sozinho. Mas quando estás do lado da falsidade, você está isolado, por mais que abunde essa falsidade. Então, nós, crentes, não podemos ficar perturbados perante a abundância do mal e levar-nos a pensar que talvez os maldosos têm alguma razão, senão não estariam todos estes a praticar. É o que o Corão quer nos dizer. La yastaw al-khabithu wat-tayyib. Al-khabith é aquilo que é impuro, maligno. At-tayyib é aquilo que é bom. E Allah está a dizer que não são iguais. Walau a'jabaka kathratu al-khabith, mesmo que te agrade a abundância do mal, nunca vai ser boa coisa. Então, se o crente tem o princípio do conhecimento absoluto de Allah, por mais que sejam poucas as pessoas que seguem o conhecimento de Allah e a maioria segue o conhecimento dos seres humanos, mantenha-te firme na verdade, siga a verdade. Porque o caminho da verdade, naturalmente, as pessoas que passam por esse caminho, as pessoas que trilham o caminho do mal, o caminho do bem, sempre foram a minoria ao longo da história da existência do ser humano na face da Terra. Sempre foram minoria. Porque a maioria não aguenta e não suporta as exigências da verdade. Agora, a falsidade já não acarreta muitos sacrifícios. Não acarreta muitos sacrifícios. Reparem só que, se é para seguir o caminho deste din, tens que acordar de madrugada, fazer salat. Tem um horário de salat, chega o mês de Ramadã, tem que jejuar. Há coisas que você não pode consumir porque são haram, né? Maneira de vestir, maneira de andar, maneira de falar. Então, há estas restrições que são penosas para aqueles que não suportam o bem. Mas o caminho do mal, você não precisa nada disso. Não há salat, não há nada. É só dormir, acordar, comer tudo o que quiser. Não há problema nenhum. É por isso que tem mais adeptos. Tem mais adeptos. A verdade, ela só por si, é pesada. Reparem, onde há uma palestra sobre o dino, quantas pessoas aparecem? Agora, põe lá um jogo de futebol. Todo Moçambique há de vir. Porque não, aquilo, futebol não te diz para fazer salat, nem para jejuar. Quer dizer, não tem exigências. Então, aqui mais adiante, Allah subhanahu wa ta'ala diz: فَاتَّقُوا اللَّهَ يَا أُولِي الْأَلْبَابِ لَعَلَّكُمْ تُفْلِحُونَ. Na verdade, só compreende esta realidade quem é dotado de perspicácia, quem é dotado de discernimento, de entendimento, que usa a cabeça para pensar. Não aquelas pessoas que esperam chegar o Qiyamah, depois levar a memória e entregar a Allah, diz: Allah, deixa eu te entregar, já